Agora, primeiro ano, ainda no seu livro de atividades, você vai abrir lá em Ciências, na página 59. Antes de fazer essa atividade aí, me responda uma coisa. O que você gosta de fazer no domingo? Isso mesmo, no fim de semana, o que você mais gosta de fazer? Depois de pensar, você vai fazer um desenho aqui para representar a sua resposta, certo? No número 10, diz assim: de acordo com a previsão do tempo, vai chover em alguns dias da semana e não será possível brincar no parquinho nesses dias. Observem aqui que nessa previsão do tempo, os dias da semana, os 7 dias da semana, foram abreviados, certo? É de costume abreviar os dias na previsão do tempo para economizar espaço. Em que dias da semana vai chover? Sexta-feira e domingo, domingo e segunda-feira, quarta-feira e quinta-feira, ou quinta-feira e sexta-feira? Marque um X na sua resposta. Agora, aqui na página 60, diz assim: o ano tem 12 meses. Então, observe a imagem de um calendário que eu vou colocar para vocês agora. Observem como eu falei: o ano tem 12 meses. Agora, leia as dicas e complete os quadradinhos com o nome dos meses. Na letra A, este mês rima com posto. Olhe lá no calendário qual é o mês que rima com posto. Letra B, é o primeiro mês do ano. Letra C, é o mês mais curto do ano, que tem menos dias. Letra D. No nome deste mês aparece a palavra 7. E. Este mês rima com cadarço. Letra F. É neste mês que comemoramos a festa junina. G. Este mês rima com Brasil. H. Este mês rima com raio. E no nome deste mês é possível encontrar a palavra 9. J é o mês das férias escolares no meio do ano. Letra K é neste mês que comemoramos o Dia das Crianças, o dia que vocês mais esperam. Letra L é o último mês do ano e é também o Natal. O mês do Natal. Olha que legal! Façam tudo com muita atenção.